Por muito tempo se achou que essa faca aqui, uma Star Trek Baronet Night Factory New, era única no mundo, simplesmente por ser muito difícil de ser dropada. E porque toda a busca, procurando por bayoneta Night Factory New Star Trek, mostrava apenas essa, 0.065. E por isso se acreditou que ela era a única e nunca tinha existido outra. Essa skin passou por poucos inventários e há 414 dias parou aqui, no inventário onde aparentemente. Aparentemente, esse colecionador tá viciado em ir atrás de skins com float baixo, que sejam aí perto da top 1 do mundo. Principalmente aí de facas Night, Black Pearl e também Crimson Web. Drop, o um site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Mas voltando aqui pra Bayonet Knight Única no mundo com o Float Factor New E também Stat Track Aquela faca era considerada muito rara Já que comparado com uma Karambit Ou uma M9 Knight Ela era muito mais rara Já que a gente encontra na data base Mais de uma para cada uma dessas facas Mas pra Bayoneta não Só se encontrava aquela que eu mostrei para vocês Até que há pouco tempo atrás O um misterioso perfil voltou à ativa Hoje conhecido como G10 Mas antigamente era aí conhecido como hf um famoso inventário secreto que tá privado há anos. E é popularmente conhecido porque é uma lenda. Tem várias skins raríssimas do CSGO. E a teoria diz que ele é um cheque árabe. Ou então um grupo de pessoas da árabe com muito dinheiro. E esse perfil no meio desse ano de 2021 acabou ficando público por alguns segundos. Provavelmente para fazer alguma troca. E o site CSGO Float conseguiu pegar todas as skins que estavam nesse perfil. E salvar aqui na database. base. Com isso é possível com a Steam 64 d dele buscar todas as skins e de repente a gente tinha um monte de novas rank 1 facas perdidas, Alpes e skins com adesivos de Cato 2014 que ninguém sabia que existiam. E foi então nesse dia que essa faca aqui, que aparentemente era a única no mundo, por se tratar de uma baioneta Night Factor New Stat Trek, que naturalmente é difícil de ser dropada, nesse dia que o HFB ou G10 deixou evitar o público por dois segundos, apareceram mais duas baionetas Night Factor New Star Test Track na database aqui do CSGO Float. E óbvio que as duas estão aí no colecionador desse Shake Árabe. uma com float de 0.069 e a outra que se tornou a nova top 1 do mundo, com float de 0.063 e ainda menos desgaste do que a outra que parecia ser a única. Esse inventário aqui é muito lendário, esconde segredos e skins fantásticas. Eu já fiz um vídeo sobre ele e vou deixar indicado aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Falou!